Então, pessoal, falando um pouquinho sobre o que eu faço, o que eu trabalho, que é justamente essa classificação de qualidade dos atuns e como é que a gente faz essa qualidade, né? O atum é um peixe bem mais específico e muito exigente com relação à qualidade. Na verdade, é um peixe muito sensível, então ele é sensível à temperatura e tal. Eu digo até que se chamar o atum feio, de feio, ele fica ruim. Então, como é que faz essa avaliação de qualidade? A gente utiliza um instrumento, esse instrumento aqui, o Sashibu, que nada mais é que um tubo de inox que a gente tira, a gente enfia no peixe para tirar uma amostra da carne do atum, uma tirinha assim da carne do atum, e a gente, a partir dessa tirinha pequena assim, a gente consegue fazer uma avaliação da transparência, da textura da carne, do brilho da carne e da cor. Então a gente faz esse tipo de trabalho peixe por peixe, não é só no sashibu, a gente faz uma avaliação externa do peixe também, toca o peixe, vê como é que está a textura é importante também, a gente tem que pensar lá na frente, né? Então o pescador precisa pensar quando está pegando o peixe, ter todo o cuidado com o peixe, para quando o Marlos, por exemplo, pegar o atum que ele tiver, se ele não tiver machucado, poder fazer um sashimi perfeito. Então, um atum machucado com uma pancada ali, quando ele vai fazer o sashimi, o Marlos deve saber disso. Quando faz o sashimi, ele esbagaça, né? Não faz um sashimi perfeito. Então, desde a pesca, até quando, assim que o atum sobe no barco, existe todo um cuidado com esse peixe para poder chegar no restaurante perfeito. E se faz uma triagem, né? Uma avaliação, que é justamente essa classificação do peixe quando o peixe chega na indústria, quando ele é desembarcado. Então, a gente avalia aí, nessa avaliação sashibu, hoje a gente tem 7 classificações, certo? Depois a gente vai ver frescor, a gente vai ver a parte externa do peixe, a parte interna do peixe, se tá bem bonito, escamas bem aderidas, esse tipo de coisa. Então a gente dá uma classificação também, pode ser 4 classificações. Textura também, a gente vê 4 classificações de textura para ver se o peixe não está mole, não está machucado, certo? A gente vê a questão da gordura também, faz um corte na região lá caudal do peixe, tira uma meia posta assim, vê a quantidade de gordura e dá uma classificação de gordura, que pode ser 5 classificações de gordura também. Ainda dá uma classificação da parte caudal para a gente poder ter uma visão melhor de como o peixe está como todo. Então, seria uma classificação de sashibu e uma classificação da parte caudal de qualidade também, que são 7 classificações de qualidade, além do peso do peixe e da espécie. A gente trabalha principalmente para sashimi com 2 espécies, que é o albacora bandolim e a albacora laje, certo? Muita gente conhece como o nome em português, albacora bandolim, albacora laje. O nome em japonês, mebashi ou bate e quihada. O nome em inglês, big eye e yellowfin. O nome científico, tunos obesos e tunos albacares. Então, é interessante saber, porque cada lugar que você chega no Brasil, o pessoal fala um nome diferente. É interessante saber dessa nomenclatura, o pessoal até mistura às vezes. Fala um japonês e o outro em português, um japonês e o outro em inglês. Então é interessante saber desses aí, que são os 2 principais atuns trabalhados aqui no Brasil na culinária japonesa. Falando sobre classificação, todos os peixes são classificados, certo? Um por um. Então, um barco chega aí com 250, 300, 450 peças. A gente olha peixe por peixe, detalhado. Hoje em dia, os peixes de exportação de espinhel, eles são numerados. A gente tem na hora que o peixe sobe no barco, ele recebe um lacre com numeração, então a gente tem toda a rastreabilidade do peixe, sabe se ele subiu num barco vivo ou morto, sabe qual foi o dia que ele foi pescado, sabe qual foi a hora que ele foi pescado, qual foi o barco que pescou o peixe, qual foi a empresa que desembarcou, qual foi a empresa que pescou, para qual restaurante foi, o peso, classificação, tudo. A gente sabe até a mãe, o nome da mãe e do pai, só falta saber disso, o nome da mãe e do pai do peixe. Mas a gente já tem todo esse controle, que já faz até alguns anos que a gente tem, e a gente está começando, os restaurantes estão começando a ter acesso a esse tipo de informação. Então, você hoje em dia, dependendo do atum que você estiver consumindo, você só vai saber qual foi o barco que pescou aquele peixe que você comprou, certo? Que é que você tá comendo. Então, isso aí é bem interessante, a questão da rastreabilidade, saber de onde veio, se a pesca é sustentável, se a pesca é legal, se o peixe é legal. Então, isso é muito bom, esse tipo de informação. E vamos falar um pouquinho sobre o atum super caro, né, que foi vendido esse ano, agora em janeiro, bateu todos os recordes de todos os anos. O atum foi vendido a mais de 3 milhões de dólares, cara, dá mais de 10 mil dólares por quilo desse atum. Quem é que vai pagar, hein, um sashimizinho assim de 10 milhões de dólares? Mas na verdade,
esse atum foi o primeiro atum do ano que foi leiloado na temporada de leilão de atuns do Japão. Então o que acontece? Todo ano o primeiro atum é vendido no preço exorbitante. O que é isso? É marketing. Se você viu aí no jornal, na internet e tal, essa reportagem, vai estar lá o cara que comprou, o grupo que comprou, o restaurante que comprou. Então é um marketing que ele faz para o mundo todo na compra desse primeiro peixe. Não quer dizer que o peixe vale esse valor, mas o marketing que envolve ele acaba valendo. Ele faz um marketing para o mundo todo, quem chega no Japão quer comer naquele restaurante que comprou aquele atum de 3 milhões de dólares. O atum não vale esse preço todo, mas o atum já é um peixe bem caro, já é o peixe mais caro comercializado no mundo e tal. E esses leilões acabam elevando mais a média do preço do atum. A primeira coisa que eu recomendo ver na carne do atum, claro que tem que dar uma treinadinha e tal, mas não é a cor. A primeira coisa a ver na carne do atum é ver se ele está bem transparente, se ele está bem, bem liso, com brilho bonito, certo? Isso aí é um atum de boa qualidade. Existem algumas variações aí que vai ser meio difícil falar agora, mas um atum bom é um atum vermelho, certo? Mas nem todo atum vai ter aquele vermelho tão vivo, não quer dizer que ele seja um atum ruim. Certo? Ele pode ser um atum de boa qualidade com uma coloração um pouco mais clara. Essa coloração do atum não é... Se ele tiver com uma coloração amarronzada ou escura, realmente, a qualidade está baixa. Mas o atum, ele tende a ter uma variação no tom de azul, digamos assim. Ele vai quase do branco, dependendo da espécie aí, e vai ficando mais rosa até ficar o vermelhão mesmo. Então a gente tem essa variação, não quer dizer que o peixe mais claro seja um peixe ruim, certo? Um peixe saboroso, mas não tem aquele vermelho tão bonito do atum. Então isso aí vai ter uma diferença bem grande, mas não vai influenciar exatamente a qualidade. A qualidade é o atum escuro, o atum amarronzado, o preto, aí sim é uma qualidade mais baixa. Bem, falando um pouquinho sobre um atum enlatado, a diferença do atum enlatado para o atum fresco, começa principalmente na pesca já, né? A pesca do atum enlatado, ele visa mais um volume maior, certo? A qualidade não influencia tanto. A gente fala de qualidade comparando com o peixe que vai ser consumido cru, né? Então a diferença é monstruosa. Então o peixe que vai ser consumido cru, que é voltado para a culinária japonesa, a qualidade é muito alta, é acima dos padrões. A qualidade do atum que vai ser consumido, vai para lata, Não, a exigência não é tão grande, até porque esse peixe vai para lata, vai ser cozido e tal. Então, existem também espécies diferentes. O bonito listrado, por exemplo, ele é muito voltado para um enlatado. Ele é considerado um atum, apesar de ele não ser do gênero tunus, ele não seria um atum verdadeiro, mas ele é considerado um atum, certo? É um peixe gostoso. E ele é normalmente indo e vai para os enlatados. Digamos, alguns peixes que são capturados também para a culinária japonesa e não passam na classificação, por exemplo, eles podem ser aproveitados no enlatamento. Mas normalmente são pescas diferentes e peixes diferentes. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. É um vídeo incrível, é um assunto incrível. Com o César é difícil... ter o César aqui, porque ele é bem ocupado aí. Queria deixar para o César falar um pouquinho dos projetos dele e fazer uma chamada também para todo mundo aí seguir o Insta dele, seguir o que ele faz, porque é um trabalho realmente incrível. É ele quem traz o peixe realmente fresco para os nossos restaurantes, é ele que faz a classificação, né? Então isso é muito importante no ramo gastronômico. E o trabalho dele é realmente incrível e muito importante, né? Então, César... Eu queria agradecer pelo convite, pela oportunidade de estar aqui falando com vocês. E se puder, dar uma olhada lá. Eu sempre coloco muitas coisas nas minhas redes sociais e tal. Dá uma seguida lá no meu Instagram. E a gente está abrindo agora uma empresa, um startup, que é a Fishtag. Se vocês quiserem dar uma olhada e quiser tirar algumas dúvidas lá, eu posso dar uma explicada ou então manda um direct para mim. Eu sempre, né, sempre que eu consigo responder na mesma hora, mas
a gente sempre conversa, sempre fala sobre isso. Então dá uma checada lá no fishtag.co, certo? E a gente vai para frente aí para melhorar essa pesca aí do Brasil, não só de atum, mas de uma maneira geral. Obrigado aí, Marlos. Valeu aí, cara. Tamo junto. Então, pessoal, em breve a gente vai estar lançando aí também camiseta, boné, algumas coisas aí do canal Soul Chefs. Inclusive, eu acho que a gente vai fazer uma camiseta com um atunzinho. Bom, bem boa. Legal. É com sushi bastante. Então, fica ligado aí porque vai ter bastante coisa nova no canal aí. Valeu, um abraço. Beleza.